Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo. Então, hoje, dia 12 de dezembro, nós celebramos essa festa de Nossa Senhora a Virgem de Guadalupe. Nossa Senhora de Guadalupe, hoje, ela é considerada, foi proclamada por Pio XII em 1945, no dia 12 de outubro de 1945. Como a imperatriz de todas as Américas. Nossa Senhora apareceu a um índio, canonizado em 2002 por São João Paulo II, São João Diego, São Juan Diego, e disse a ele que no dia 9 de dezembro de 1900, perdão, 1531 disse a ele que pedisse ao Bispo da cidade do México. Que construísse na colina do Tepeyac, próximo à cidade do México, um santuário dedicado a ela, que através desse santuário ela iria salvar muitas almas, seria o canal para a salvação na América. Então, Juan Diego vai, se apresenta ao bispo, um índio de mais ou menos na casa dos 50 anos, e diz a ele, diz ao bispo, que a própria Virgem Maria havia pedido que se construísse uma capela, uma igreja dedicada a ela, na colina do Tepeyac. O bispo então pediu um sinal, alguma coisa que comprovasse que Nossa Senhora havia realmente pedido isso e que era para ele retornar, no então, três dias depois. Então, no dia 12 de outubro, Juan Diego. É, está com o seu tio acamado e antes dele ir falar com o bispo ele vai procurar primeiro um sacerdote para administrar os últimos sacramentos assim o viático a unção dos enfermos da última vez a eucaristia para o seu tio para que ele pudesse partir assim para Deus salvar a sua alma Nossa Senhora o cerca no meio do caminho e diz para que ele não se preocupasse não estou eu aqui que sou tua mãe, do que mais você precisa? Então o tio de São Juan Diego, o índio, recebe a cura, e então Nossa Senhora dá a Juan Diego as rosas que naquela época do ano, em dezembro, era impossível de nascer naquela região. Ele enrola no seu poncho, na sua tilma, e joga, apresenta essas rosas depois ao bispo. Da cidade do México, e no mesmo instante aparece estampado na capa, no poncho do índio, a imagem de Nossa Senhora, que nós temos até uma réplica aqui diante de nós. Muito bem. Nossa Senhora então recebe uma casa, recebe uma capela, e o próprio Juan Diego vai morar o restante da sua vida nessa capela, lá ao lado, né? uma espécie. De quartinho, de oratório, de ermida que ele construiu ali para passar o restante da sua vida com a própria Mãe de Deus, aquela a quem ele viu nesta terra e assim hoje a contempla face a face no céu. Pois bem, Nossa Senhora, então, ela foi considerada, mais tarde, por Pio XII, Aquele papa que vivenciou o período do nazismo na igreja, ele declarou: "Nossa Senhora não somente como padroeira do México, como nós temos o título de Aparecida, que é a rainha do nosso país, mas ele declarou Nossa Senhora como imperatriz de todas as Américas. Nossa Senhora assim é a nossa soberana, é aquela que cuida e principalmente Intercede pela salvação de todos nós, seu povo. Então, meus irmãos, hoje, quando nós nos deparamos com esse Evangelho, esse Evangelho da visitação de Nossa Senhora, a Santa Isabel, em que Santa Isabel assim exalta a mãe de Deus, bem-aventurada, aquela que acreditou, porque será cumprido o que o Senhor lhe prometeu. Nós somos chamados assim a reavivar a nossa fé e a reavivar a nossa própria esperança naquilo que são as promessas de Deus para nós. Nossa Senhora deseja, acima de tudo, a nossa própria salvação, que é o fim último de, nossas, de, nossa, de nossa vida aqui nessa terra, é o fim da nossa busca, é para isso que nós estamos aqui. E por isso que ela é o nosso auxílio ao longo da nossa caminhada. Todas as sextas-feiras, a igreja é chamada a meditar a via sacra ao longo de todo o ano. Na via sacra, Jesus se encontra com Nossa Senhora duas vezes. Na quarta estação, nós temos o encontro de Nossa Senhora com o seu filho Jesus. Jesus está carregando a cruz, Jesus já caiu a primeira vez e ele se encontra com Nossa Senhora. Nossa Senhora é esse auxílio que dá essa coragem para Jesus continuar assim a sua via sacra. E Nossa Senhora também é o nosso auxílio na via sacra da nossa própria vida. Nossa Senhora é aquela que nos ergue e nos sustenta. E a segunda vez que Jesus se encontra com Nossa Senhora, Jesus já não está mais vivo. Jesus é despojado, tirado da cruz e é colocado nos braços de Sua Mãe, já no finalzinho da via sacra. E para nós, meus irmãos, nós somos chamados a lutar contra tudo aquilo que quer tirar a esperança de cada um de nós. Quando nós estamos assim cansados, quando nós temos conosco, nosso eu não consigo mais, parece que está impossível. Eu não consigo dar passos na minha caminhada espiritual eu parece que quanto mais eu rezo para a conversão daquela determinada pessoa parece que mais aquela pessoa se apresenta distante de Deus quanto mais eu rezo pela igreja hoje pela santificação do seu povo mais coisas e desgraças são jogadas na minha cara para eu perceber nossa, parece que não está dando nada certo nesse momento nós estamos como que como Nossa Senhora com Jesus morto nos nossos braços, mas nós somos chamados a ter essa mesma fé que ela teve e que Jesus, depois de três dias, ressuscitou. Então não desanimemos, existem horas na nossa vida em que somente Nossa Senhora é capaz de dar aquele gás a mais para que nós consigamos completar assim o nosso dia. Os nossos propósitos, lutar contra determinadas tentações, então nos confiemos a Nossa Senhora. Nossa Senhora nos diz, como disse a San Juan Diego um dia, lá na colina do Tepeyac, Não estou eu aqui que sou a tua mãe? O que mais você precisa? Você não está comigo? Suplique a mim as graças que você necessita. Então, não desanimemos e nos confiemos a Nossa Senhora Nossa Senhora é feliz porque ela acreditou bem-aventurada aquela que acreditou então pensamos, Virgem Santíssima, me dá um pouquinho da sua fé, me ajuda a acreditar, ao menos um pouquinho como a Senhora acreditou, me ajuda então, me ajuda a buscar e desejar minha própria salvação porque muitas vezes eu sou o primeiro a desacreditar na minha própria salvação. Às vezes eu sou o primeiro a duvidar das promessas de Deus para mim. A segunda leitura que nós ouvimos na missa de domingo, desde toda a eternidade, Deus assim nos fez para sermos santos e repreensíveis. Nós, às vezes, duvidamos da nossa própria santidade, da nossa própria salvação. Então, peçamos e nos confiemos hoje a Nossa Senhora. E hoje, nessa quinta-feira, como todas as missas ao final eu faço alguma menção para nós rezarmos e intercedermos por determinada intenção naquele dia. Hoje eu peço a cada um de vocês, diante da Virgem Santíssima, intercedamos hoje pela igreja diante das suas necessidades. Não é à toa que esse dia 12 caiu numa quinta-feira. Quinta-feira é que nós assim nos voltamos para o sacerdócio, né? Em que nós assim intercedemos de maneira mais, assim com afinco pelos sacerdotes. Hoje, encarecidamente, na oração de cada um, na mortificação de cada um, eu peço diante da Virgem Santíssima, intercedam por nossos padres, intercedam por todos os sacerdotes, intercedam pelo clero, interceda pelo clero das Américas e do mundo inteiro. Rezem, meus irmãos, apresentem para Nossa Senhora a nossa própria conversão. Então esse é meu pedido e a minha menção de oração a cada um de vocês aqui desta assembleia, diante da Virgem Santíssima, intercedam por cada um de nós, sacerdotes. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.